Bom dia a todos. Acho que o som está meio alto, né? Muito bem-vindos ao Semeador nessa manhã de domingo maravilhosa, né? Hoje está um sol e um friozinho, né? Então é assim um dia bem bacana. Muito bem-vindo aí à casa nessa manhã. Hoje estamos tendo som ao vivo, né? Bem legal isso aqui, né? Cada dia mais a gente vai melhorando aqui, né, as manhãs de domingo. E hoje também a gente tem a presença do seu Luiz Pessoa Guimarães, que está vindo direto de Piracicaba para nos abrilhantar aqui na palavra aqui da manhã. E o tema de hoje vai ser eficácia da prece, então vai ser bem bacana a palestra. Tem dois recados. A casa está solicitando, né, pedindo para quem puder usar a máscara quando vier aqui na casa, que, por favor, utilizem, tá? A gente tem ouvido, e até as empresas, né, que a gente trabalha, já tem pedido para as pessoas voltarem a utilizar máscara, porque está acontecendo muitos novos casos aí do Covid. É uma doença que a gente vai ter que conviver com ela, todo mundo sabe, acho que não tem escapatória, mas quanto mais a gente conseguir se precaver e ajudar, vai ser bem-vindo. Outro recado é a casa está precisando de doações para colocar no CAS, para vender lá no CAS. Então, roupas, brinquedos, móveis, tudo que vocês não utilizam em casa, que estão em condições de uso, por favor, tragam para a gente, que a gente coloca lá. Isso tudo é revertido em dinheiro que nos ajuda aqui a manter a casa e a construir a nova sede, que, por sinal, está indo de vento em polpa, tá? Está ficando bem bacana lá. Então, vamos lá, vamos começar a nossa prece inicial. Vamos nos acomodando, tentando deixar os problemas nossos longe daqui, para que a gente possa aproveitar esses momentos que a gente tem aqui dentro da casa. Que o nosso Pai Maior nos encham de bênçãos, nos ajudem na nossa caminhada, na nossa evolução, e que nos protejam no dia a dia. E que assim seja, graças a Deus. E a todos, mais uma vez é com muito prazer que nós visitamos essa casa. Nós moramos em Piracicaba, mas é um prazer imenso, né, estar aqui. Eu já tenho vindo aqui pelo menos há uns 6 anos e com muita satisfação. Nós vamos hoje falar sobre a prece. Quem conhece a história do cristianismo sabe que Jesus, ele foi enviado, conforme profecias de Isaías, para o seio do povo judeu, porque já havia uma estrutura adequada para a propagação dessa boa nova. E Jesus, ele comparecia às festas judaicas. Todos nós conhecemos, ficou muito famosa a ocasião em que seus pais foram à festa e o perderam de vista e o encontraram discutindo entre os doutores do templo. E a menção que tem é que os doutores se admiravam, né? Aquele menino de aproximadamente os 12 anos discutindo com muita propriedade com aqueles doutores da lei. E, infelizmente, aquilo que Deus planejou como sendo a melhor forma para divulgação desse cristianismo, nem tudo que Deus planeja o homem aprova, por incrível que pareça. O homem vai se acostumando com certas paixões, certos vícios, e os planos de Deus não se encaixam mais nos planos dos homens.
E o cristianismo que Jesus trazia era um cristianismo de simplicidade, de amor. Ele nos substituía o Deus dos exércitos pelo Deus que a doutrina espírita propaga como inteligência suprema do universo, causa primária de todas as coisas. E como é uma coisa muito abstrata, né? Jesus transformou isso em Pai. Pai nosso que estás nos céus. Facilitou a nossa vida, né? Converteu essa figura que é tão difícil de entender como sendo nosso Pai. Facilitou a nossa vida. A partir daí, nós passamos a nos dirigir ao nosso Pai. Que é a figura mais protetora do que o Pai. Então, a partir daí, nós conhecemos a história que até o ano 300, o cristianismo foi uma maravilha por uma razão muito simples. Para se tornar cristão, você tinha que absorver aquela filosofia do Cristo e vivenciá-la. Mas isso é muito difícil, porque a nossa transformação é muito lenta. E realmente, para que o cristão se transforme, ele precisa, primeiramente, desenvolver a sua fé, né? A certeza da existência desse Deus único. E até o ano 300 o cristianismo se propagou, mas de uma forma lenta, porque essa transformação é muito difícil. Mas, a partir do ano 300, os imperadores também se impressionaram com o cristianismo de Jesus. E esses imperadores, como todo bom político, né, eles apresentaram uma maneira muito eficaz de multiplicar o número dos cristãos. Eles passaram a transformar o povo em cristão por decreto. A partir de hoje, todo povo será cristão. Então foi uma transformação rápida, né? Por isso que a doutrina, inclusive, ela recomenda que o Espiritismo não tenha pressa, né? Não acelere, não faça prosélitos a todo custo. Porque com isso, esses imperadores conseguiram transformar do dia para a noite pagãos em cristãos. E com essa transformação, a grande maioria dos cristãos passou a ser aquela figura que entendia muito de deuses múltiplos, de rituais, de cerimônias. E a igreja, para se adaptar, ela teve que introduzir nos seus cultos, que eram simples, e teve que introduzir rituais e cerimônias. Aí nós conhecemos a transformação que se deu com o cristianismo. O cristianismo passou a produzir cerimônias, produzir rituais. Existe um livro espírita, Memórias, do Padre Germano, que o Padre Germano diz assim: onde falta a inspiração, nada como um bom ritual. E ele realmente tem razão. Com a necessidade de produzir-se eventos onde a inspiração não se aplicava, porque inclusive todo o público, ou a maioria, preferia os rituais, as cerimônias, então a cerimônia passou a tomar conta do cristianismo. E nós conhecemos a história a partir daí, né? A Idade Média, a Idade das Trevas, até que, cumprindo uma nova profecia de Jesus, vocês viram que Jesus não foi aceito no judaísmo, ele teve que criar esse movimento a partir do zero. Jesus nos deixou uma promessa: eu vos enviarei o Consolador, que vos esclarecerá tudo o que eu vos tenho dito. Em 1857 surge
a doutrina dos Espíritos. E com a doutrina dos Espíritos, e os Espíritos deixam bem claro isso, ela não surgiu num centro espírita, numa casa como essa, não existiam centros espíritas. Ela surgiu no seio das religiões, de novo, repetindo o movimento feito com o Cristo. O Espiritismo surgiu no seio das religiões católicas, protestantes, e inclusive existe um livro, não sei se vocês conhecem, eu gostaria que se manifestassem, Roma e o Evangelho. Quem já leu esse livro? Vocês estão vendo? Ninguém conhece esse livro, porque as religiões não divulgam. Mas ele foi divulgado, foi psicografado dentro do Vaticano. O Papa, o seu secretário assistia às reuniões no Vaticano e depois fazia um relatório para ele de tudo o que acontecia nessas religiões. Então, dentro do Vaticano, tinham reuniões mediúnicas cujos médiuns eram bispos e padres. É raríssimo a gente ver um livro espírita, por exemplo, com mensagem de Maria, de Paulo, de São João, de todos aqueles apóstolos que nós conhecemos. Esse livro, Roma e o Evangelho, ele é todo escrito com psicografias dos discípulos. Existe, inclusive, uma mensagem curtíssima de Jesus, que eu não ouso dizer que não é verdadeira, porque é uma mensagem linda. Então vocês vejam que, de novo, Deus colocou no seio das religiões aquilo que ele queria propagar, e aquela estrutura seria mais adequada para a velocidade de propagação. No entanto, de novo, o interesse de Deus, os planos de Deus, nem sempre, de novo, não coincidiu com os planos dos homens. E isso foi abandonado, e o cristianismo teve que se impor por um esforço individual, né? Lento, gradual, porque, de novo, envolvia a transformação. E os homens não estão a fim de transformar. Eles estão a fim de servir a dois senhores. Dentro desse contexto, a prece também sofreu a mesma metamorfose. Aquilo que Jesus nos propagou do Pai que estás nos céus, que nós poderíamos nos dirigir a Ele de forma natural, uma conversa com Deus. As religiões criaram rituais para isso, criaram formas para isso. E nos ensinaram a rezar. O Pai Nosso se transformou numa reza. Não se recita, não se fala o Pai Nosso pensando nas palavras. Repete-se de uma forma lenta e repetitiva, que nem se medita no Pai Nosso, Ave Maria, né? E tantas outras rezas que nós fomos habituados pelas religiões a fazer. Então passamos aí cerca de quase 1000 e poucos anos rezando. E estamos habituados a rezar tanto assim que, na grande maioria, dentro das casas espíritas, também ainda continuam repetindo as orações. Raramente se faz uma prece espontânea dentro da casa espírita. Os evangélicos têm esse hábito mais desenvolvido, mas principalmente os católicos acostumaram-se a rezar. E hoje, então, nós vamos falar sobre a prece. E a prece, ela está contida no capítulo 27 do Evangelho segundo o Espiritismo. E dentro desse capítulo, nós temos a eficácia da prece. Nós temos esse subitem que nós vamos abordar esse subitem. Quem quiser estudar o assunto com mais profundidade, por favor, leia todo o capítulo 27, que ele é muito rico em informações.
Bem, então, dentro do Evangelho, né, segundo o Espiritismo, o capítulo 27 é pedi e obtereis. E esse capítulo começa com as condições da prece, a eficácia da prece, que nós vamos aprofundar hoje, depois vem a ação da prece, transmissão do pensamento, preces inteligíveis, prece pelos mortos e pelos espíritos sofredores, instrução dos espíritos, modo de orar e ventura da prece. Então esse capítulo ele é bem abrangente e nós vamos nos ater à eficácia da prece, passando de leve pelas condições da prece. As condições da prece, elas são todas tiradas de versículos bíblicos. Esses versículos são de Mateus capítulo 6, versículos 5 ao 8, Marcos capítulo 11, versículo 25, 26 e Lucas capítulo 18, versículo 9 a 14. Então, o primeiro ponto que eles abordam, e é dentro de um versículo bíblico, nós temos aquela passagem do fariseu, que ele ora em voz alta e se enaltece, né? Então, eles recomendam, não te coloques em evidência. A prece você pode fazer isoladamente, né? A tua casa, às vezes, está aquele barulho, aquele movimento, recolhe-te no teu quarto e te entrega a prece. Você vai se dirigir a Deus, o nosso Pai, né? Olha que privilégio. Esse Deus, inteligência suprema do universo, ele criou, né, tudo isso que nós conhecemos. E para se ter uma ideia da grandeza disso, da grandiosidade disso, o nosso sistema solar tem hoje 8 planetas, né? É imenso. Ele faz parte de uma galáxia, que é a Via Láctea. E essa galáxia é uma das 100 bilhões de galáxias que existem no sistema, na Via Láctea. Então, as 100 bilhões de galáxias contidas nessa, aliás, 100 bilhões de sistemas solares contidos na Via Láctea, imagina isso, 100 bilhões de sistemas solares. A nossa Terrinha tem 7 bilhões de espíritos encarnados. Então, imagina a população universal. Quando a gente se refere à humanidade, a gente pensa nos 7 bilhões de habitantes da Terra. A Terra é um dos 8 sistemas do sistema solar. O sistema solar é um de 100 bilhões de sistemas na Via Láctea. Como se não bastasse isso, as galáxias são 200 bilhões de galáxias nesse universo. Deu para se situar? Né? Então vocês vejam a grandiosidade e nós somos inseridos nisso. Nós somos a criatura desse Criador. Olha que coisa maravilhosa. E quando o Evangelho fala que nós somos deuses, não é para duvidar. Nós somos deuses. Com D minúsculo. Nós somos criaturas que Deus nos criou. A doutrina espírita veio ampliar isso. Simples e ignorantes. E nós, como Jesus, chegaremos à perfeição. Imagina o Elias maluco, o Escadinha, que hoje, né, infernizam a vida das populações, são criaturas de Deus destinadas à perfeição. Então vocês entendem quando Jesus nos diz para amarmos os nossos inimigos? Qual é o significado disso? Qual é a extensão disso? Essas criaturas que se encontram em erro são criaturas também como nós, deuses que momentaneamente estão desviados do rumo da vida eterna. Somos esses que nós vamos raciocinar e pensar. Não fales muito, o Pai sabe o que nos é necessário. Deus
sabe tudo que nós precisamos. Então não precisa falar muito. Fale sinceramente. Por quê? Porque a prece, ela não precisa chegar a Deus para que Ele saiba o que nós queremos. Ela precisa sair de nós com intensidade. Para que essa intensidade mexa com o nosso interior. Que ela desabroche no nosso interior esse movimento em direção à perfeição. Antes de ir, perdoa. Antes de pedir perdão, e é uma coisa muito justa, se afinal de contas eu vou pedir perdão por uma dívida de 1.000, nada mais justo que eu perca, que eu peça perdão para aquele que eu perdoe aquele que me deve 100. Se eu não perdoar aquele que deve 100, como é que eu vou pedir perdão para quem eu devo 1.000? Não tem sentido, né? É uma coisa incoerente. Se eu não posso exercer o perdão dentro do meu coração, como é que eu posso pedir honestamente perdão a Deus? Não te exaltes, coloca-te com humildade. Que nessas passagens do Evangelho, o fariseu está: eu sou, pago o dízimo, eu sou quase perfeito, eu sou um ser que cumpre as minhas obrigações. Examinai os vossos defeitos, não as vossas virtudes. Então o fariseu exalta as suas virtudes. Na realidade, nós temos que exaltar o nosso defeito, não que Deus não conheça esses defeitos. É para que a gente aprenda a olhar para eles. Nós todos somos tremendamente, né, voltados a isso. A gente olha o que nós temos de bom. E na realidade, às vezes, a gente não vê o que nós precisamos corrigir. E nós estamos aqui para corrigir esses defeitos. Não é para exaltar as nossas virtudes, porque esses defeitos precisam ser corrigidos. E não é Deus que corrige, somos nós. Então precisamos nos voltar para Ele. Procurar os defeitos para eliminá-los, né? Conhece-te a ti mesmo. A partir daí, promove a regeneração. Obter o máximo efeito da energia aplicada. Isso é o significado de eficácia. Então que aprendamos a obter o máximo de efeito, a energia da prece que nós realizamos. E aí, Marcos capítulo 11, versículo 24, ele diz: por isso vos digo, todas as coisas que vós pedirdes orando, crede que haveis de ter, que assim sucederão. É uma promessa de Jesus. E não que isso aconteça por milagre, mas o movimento nosso, do nosso interior, nos coloca em situação, em sintonia com isso. Deus conhece todas as nossas necessidades, desnecessário expô-las na prece. Existe uma coisa que a doutrina espírita nos traz de informação a respeito do fluido cósmico universal. É aquilo que a ciência hoje procura e que estão denominando partícula de Deus. É de onde parte todos os fluidos, todas as matérias. Tudo que nós conhecemos de material parte disso. E aí você vai dizer assim: isso é sonho. Não, isso é científico. É. Hoje a ciência, ela nos divulga como uma matéria científica, como uma informação científica, que a matéria como nós conhecemos, isso aqui, nossa roupa, nós, representa menos de 5% do universo. Essa matéria que a ciência valoriza tanto, não chega a 5% do universo. Existem outras das duas matérias que não são matérias, são fluídicas, são intangíveis. Uma é 75%, que é a energia escura. E a outra, que representa 20 e poucos%, que é a matéria escura. E nessa matéria escura, quando você estuda o assunto, a ciência fala assim: uma quintessência. Você já ouviu falar, dentro da doutrina espírita, energia quintessenciada? A ciência está falando nisso.
Então nós temos que nos aprofundar nesse conhecimento para ampliar a nossa fé. As leis são naturais e imutáveis, mas daí a fatalidade é uma grande distância. No sentido de que não adianta, se Deus sabe a nossa necessidade, não precisamos pedir a prece, porque as leis acontecem, não. A prece é um movimento nosso na direção da divindade, na direção da fé. O que transforma a sintonia de tudo quando nós vemos aí que nem mariposas, né, voando sem sentido. O homem tem inteligência, vontade e livre-arbítrio. Então, através do livre-arbítrio, pela inteligência e pela vontade, nós mudamos os rumos daquilo que nós tencionamos fazer. O Elias maluco, o Escadinha, num passo de livre-arbítrio, eles podem transformar a vida deles. E quantos casos que nós conhecemos de criminosos que se tornaram evangélicos, através, quando eles conhecem, se dão conta, eles se transformam. Depende de nós, exclusivamente um movimento do ser humano. Acontecimentos escapam à fatalidade. A coisa não é fatal. Existe uma lei e aquilo já está determinado. Nós, depende de nós o movimento. Nós vivemos tentando evoluir, mas infelizmente continuamos apegados à matéria e normalmente não crescemos por nossa livre e espontânea vontade. Decisões mal feitas. As sensações nos chamam muito na direção da matéria. E nós vivemos praticamente dessas sensações. E as coisas espirituais são mais difíceis de sentir, né? Agora, a partir do momento que você inicia esse movimento, começa a sentir essas coisas, é por isso que depois que você conhece a doutrina espírita, começa a frequentar a casa espírita, começa a entrar no movimento espírita, você sente a questão da caridade. Quando você exerce a caridade. Por isso que se convida, não faça só doações, participe da entrega. Porque na entrega você sente a vibração daquele que recebe. Avanço ou atraso dos ponteiros do relógio não alteram as leis do movimento. O relógio pode atrasar ou avançar, mas a lei do movimento continua. Ele continua se movimentando. Deus atende a certos pedidos sem derrocar as suas leis. O irmão X, ele conta de um caso de um espírita muito, muito aplicado, e ele perdeu um dedo. Ele perdeu um dedo e depois, num diálogo com o mentor espiritual da casa, ele choramingou. Né? Você veja, eu trabalho tanto na casa, eu me aplico tanto, e me acontece esse acidente, né? Que eu perdi um dedo. Aí o mentor diz que dirigiu-se a ele e disse assim, pois é, você estava programado para perder o braço. Como você é muito aplicado, só perdeu o dedinho. Né? Então, realmente, nós sabemos o que aconteceu, mas nós não imaginamos o que estava programado. Basta pedir para obter. Deus sabe o que é melhor para nós. Quando nós pedimos a cura de uma doença, na realidade é que nós não estamos suportando conviver com aquilo. E às vezes essa doença é o que nós precisamos. Vocês vejam que nas curas que Jesus fazia, ele sempre repetia, vá e não peques mais. E a doutrina nos ensina, na realidade, aquele ser tinha tido aquele problema por causa de erros do passado. Então ele foi merecedor daquela cura, mas para de fazer a mesma bobagem. Nós temos que mudar. A dor nos visita por uma necessidade nossa, não dela, de evolução. E na realidade, um pai prudente, não é porque o filho está tendo dificuldade de fazer a lição, que ele vai fazer a lição para o filho. Ele vai encaminhar o filho para a condução daquela lição.
E é o que Deus faz conosco. Né? Ele não é, não é o que nós pedimos que vamos ser atendidos, mas Ele nos dá condição, resignação, né? Paciência, para suportar aquilo que nós estamos passando. Se o sofrimento lhe é útil para a felicidade futura, é o que importa. Né? Se nós precisamos daquilo para sermos felizes futuramente, o problema não vai ser evitado. Quantos casos que a doutrina espírita nos apresenta de gente que caiu por causa da riqueza e vive procurando ficar rico e não dá sempre com a cara na porta. Faz, e inclusive repete muito, meu Deus, eu tento mudar minha vida, mas não consigo ir para frente. Na realidade é que a riqueza lhe seria perniciosa. É que o cirurgião ele busca a cura, com ou sem dor. Né? Quanto remédio que a pessoa lhe destina, que é um remédio amargo, é uma coisa difícil. Eu sofri uma cirurgia, o meu coração foi colocado na máquina, substituíram a minha válvula. Quantas vezes eu cheguei em casa espírita que nem essa e levei o meu pensamento a Deus, dizendo assim, ó, os mentores dessa casa, se der de passar de mim esse cálice, que eu tenho uma cura e não preciso ser operado. Não deu jeito. Eu fiz milhares de preces, mas tive que ser operado. Na realidade, aquela experiência era necessária para mim. Quando não precisa mais, eles evitam. Pede que evite o mal, recebe a coragem. Você quer tirar o problema, você recebe coragem para enfrentar o problema. Foi o que aconteceu comigo. Quando eu fui operado, a minha esposa contou isso depois de 3 anos que tinha sofrido a operação, ela ficou quietinha. Depois de 3 anos ela contou, eu fiquei boba. Quando você estava descendo para a sala de cirurgia, a enfermeira tirou a pressão, estava 12/8. Aí é exatamente isso. Eu estava convencido que aquilo lá era necessário e que estava tudo bem. Eu fui com a cabeça feita. O grande problema somos nós. E nós, numa cirurgia dessa, quando estamos preparados e vamos com serenidade, a alta que era para ser dada com 9 dias foi dada com 6. Então, eu fui em condições. Quando você tem que passar por uma cirurgia, a sua parte você já fez. Realmente, eu vou para a cirurgia. É isso que você tem que fazer. Decidiu, você não tem mais o que fazer. Quem vai fazer é o hospital e o médico. Você não tem mais o que fazer, entrega. Não existe mais. Por que ficar nervoso? Eu lembro de a minha filha, quando foi fazer vestibular na Unesp, em Rio Claro, eu fui com meu Fusquinha lá levando ela. Aí, no meio da viagem, ela assim para mim, pai, eu estou muito nervosa, não sei se eu vou conseguir fazer o exame. Aí eu falei para ela, nervosa por quê? Você não pegou um livro 10 minutos para estudar? Você não se dedicou nada? Você vai tomar pau, e é isso que é natural, você não fez nada. Aí ela relaxou. Dá para adivinhar o final disso? Ela passou. Ela relaxou, passou. Aquilo que ela tinha estudado naturalmente no curso, serviu. É assim que funciona. A nossa cabecinha nós temos que aprender a administrar. Serenidade, confiança, paciência. Meios de livrar as dificuldades sugeridas pelos bons espíritos. Os espíritos nos intuem. Vocês sabem qual é a diferença de intuição e inspiração? A inspiração vem de fora. Nós não possuímos aquela informação. Ela vem de graça para nós, nós não temos nada arquivado. A intuição vem de dentro. Os espíritos pegam no nosso arquivo mental e trazem à tona
Aí nós usamos uma informação que nós arquivamos. Vocês entendem agora por que o Espírito Verdade disse assim, espíritas, amai-vos e instruí-vos. Olha a importância da instrução. A instrução, ela coloca dentro do nosso arquivo mental aquilo que nós vamos usar na intuição. Então, um homem instruído, a possibilidade de ser intuído é enorme. Então, não adianta pedir intuição para Deus se você não se instruiu. Se ele puder falar, o nosso ouvido diz assim, vai instruir-te primeiro. Então, isso que a doutrina espírita insiste tanto. A Casa Espírita nos oferece o passe, nos oferece a palestra, nos oferece os tratamentos fluídicos. Mas o que ela mais tem de bom é os livros que ela tem para venda, para empréstimo. E esses livros nós podemos levar para casa, fica um mês e ler. A Sueli Calda Schubert, ela escreveu um livro, Obsessão e Desobsessão, que ela conta a vida de 25 anos num livro que você lê em 4 dias. Então você veja, você vai absorver um conhecimento de 25 anos de experiência numa leitura de 4 dias. A gente tem que se convencer que fora da instrução obtida pela leitura, é difícil aprender a doutrina. E nós não estamos indo mais nas igrejas, que a gente ia à missa uma vez por semana e estaria bem com Deus. Nós estamos numa casa espírita, que o Espírito Verdade nos incitou. Instruí-vos. Com a instrução, nós vamos nos tornar muito mais aptos à intuição. Nós esperamos um milagre sem realizar nenhum esforço. É o que nós fazemos. Estimula o uso das próprias faculdades. Então a doutrina nos passa... A doutrina espírita levou 150 anos para formar as informações que esse Consolador nos trouxe. Nós temos só que buscar isso. O Chico psicografou 400 e poucos livros. E a gente não lê. Olha o sacrifício que a espiritualidade faz para a edição de um livro. E a gente não lê. A informação está toda ali. E o grande problema está aí. A informação não pode ser dada só na casa espírita. Nós podemos ser o veículo dessa informação fora da casa espírita, no trabalho, né, na rua, na feira. Quantas e quantas oportunidades nós podemos transmitir esse Consolador para aqueles que convivem conosco. O Emmanuel, ele tem uma frase que ele diz assim, transforma as pessoas no círculo de pessoas que te cercam. É isso aí. O nosso público está nos cercando. Esse homem, e o Evangelho nos passa essa figura, está perdido no deserto. No meio daquele... Você olha para o sul, para o norte, para o leste, só encontra areia. E você quer sair desse deserto. Até que chega uma hora que as suas forças se exaurem. E você larga a garrafa d'água vazia, né? Larga a garrafa d'água vazia e se desfalece. E aí, para a morte, é um já. Mas você, com a fé que você tem, o recurso da prece, você ora, como a doutrina nos ensina. Pai, dá um jeitinho. Eu estou perdido, não tem como sair daqui. Me ajuda. Eu preciso viver mais. Eu preciso me aperfeiçoar. Eu preciso evoluir como a tua doutrina me ensina. Me ajuda, Pai. E aí a espiritualidade manda o anjo da guarda que te orienta. Vá para aquele cume que está lá. E aí você se dirige para aquele monte. E aí daquele monte...
a espiritualidade te mostra? Um oásis. Você encontrou a salvação. O plano espiritual, sem ser de uma forma ostensiva, te mostra a saída. Agora, você prometeu que você tem que continuar a sua evolução, né? Você tem que continuar a evoluir. Quando sair desse exército, você tem que ser reconhecido e se transformar, né? Então, você diz, graças a Deus. Ou você diz, ah, eu sou um gênio. Eu tive uma ideia maravilhosa. Graças à minha inteligência, eu saí daquele deserto. Vai ser uma vida mais longa, né? Vai ter que aprender mais. E aí depois a gente fica chorando as pitangas, né? Por que que eu sofro tanto? Por que que o meu caminho tem que ser tão longo? Por que o bom espírito não lhe disse isso claramente? É a pergunta que fazem, né? Por que que o bom espírito não apareceu e disse para ele, vá para lá que está... Aí ficava claro que foi a espiritualidade que interferiu. Siga esse caminho e no fim encontrará o que precisa. Por que não apareceu a ele? Teria sido mais convincente ajudasse a usar ajudasse e usar as próprias forças. A espiritualidade foi sutil. Ele tem que perceber que foi ajudado. Não que foi a sua inteligência que o encaminhou para lá. É um movimento interior. Ajudar-se e usar as próprias forças, Deus põe à prova confiança e submissão à sua vontade. Qual que se submeteu à vontade de Deus? Né? Graças a Deus ou a minha inteligência é fantástica? Uma criança. Vocês já repararam isso? A criança cai. Não tem nem um adulto perto. O que que a criança faz? Levanta. Levanta. É a solução que ela tem que dar. Não adianta fazer manha. Né? Agora, se tiver o adulto perto, ela começa a chorar. Né? Vamos apelar. É assim que a gente faz. O livro de Tobias, ele só tem na igreja católica. Mas ele conta a história que Tobias, ele foi num lugar distante e levou em companhia dele um anjo que ia na forma de um ser humano. Ele não sabia. Então esse anjo, ao longo do percurso, foi dando sugestões e Tobias foi e voltou com o conselho desse seu amigo, né? E foi um sucesso a viagem dele. O anjo se manteve no anonimato. Tobias teve o mérito de toda a iniciativa. Ele recebia a sugestão, seguia ou não seguia. E aquilo que ele seguia, então ele teve o mérito de aceitar. Após ter vencido, né, a sua tarefa e convidado, porque eles convidaram Tobias a ficar lá. E aí Tobias decide que ele ia voltar para junto de seu pai. E aí, no retorno, o anjo se revelou. Ele disse assim, eu sou um anjo. Eu te acompanhei, mas eu sou um anjo. O anjo se revelou no final, porque é para não influenciar o Tobias. Para deixar que o Tobias aceitasse ou não aceitasse. Porque se o anjo dissesse, eu sou um anjo, Tobias ia fazer tudo o que o anjo falou. Né? E quantas vezes a gente conhece um médium, né? A gente conhece um espírito que nos dá conselhos e a gente chega num ponto que a gente não faz mais nada sem consultar o espírito. Quantos casos tem de pessoas que têm negócios e não faz, não dá um passo sem consultar o médium, o que ele acha? Né? Isso aí, o nome disso é dependência. E a doutrina espírita diz muito claramente, não criais dependência. Nós temos o prazer de divulgar a doutrina dos espíritos. Além da nossa palestra, nós temos esse livro que está publicado e já vai para a 13ª edição. Chama-se Vademécum Espírita. Para 2.800 assuntos diferentes, nós damos a bibliografia espírita que fala sobre aquele assunto. Ela dá o nome do livro, o nome do autor, o número da página, o capítulo e o parágrafo. Não acha quem não quer.
Né? Sobre sonhos, por exemplo, nós indicamos 125 livros que falam sobre sonhos. Você é escalado na Casa Espírita para fazer uma palestra sobre sonhos, você fica doutor em sonhos, vem aqui fazer uma palestra assim, pode perguntar o que quiser. Nós fazemos a divulgação da doutrina espírita nesse programa Visão Espírita, todo domingo às 9h30 da manhã. Agora meus colegas estão fazendo lá e eu aqui. Né? Então esse Visão Espírita tem um aplicativo. E vocês vejam a interferência do plano espiritual de forma sutil. Quando nós criamos o aplicativo, criamos a internet 24 horas no ar para transmitir esse programa, que ele era realizado numa uma rádio AM de Santa Bárbara do Oeste. Aí nós montamos um programa de internet para divulgar o programa 24 horas no ar. Então tem tudo que você puder imaginar, música, artigos do Herculano Pires, Leon Denis, o que você te imaginar é 24 horas você assiste Espiritismo. E aí estava em Piracicaba um moço vindo dos Estados Unidos, que coincidentemente ele era um funcionário da Apple. E ele, quando soube da nossa intenção, ele criou para nós um aplicativo na faixa. Vocês sabem o que significa faixa? É? De graça, né? Grátis. Ele fez esse aplicativo que custa aproximadamente 10 mil reais. E ele fez na faixa para nós. Plano espiritual é escandaloso ou não é? Hein? O que vocês acham? Ou foi nós que, pelo nosso mérito, a nossa fama, ele ficou sabendo lá e veio dos Estados Unidos para fazer isso para nós, né? Então vocês vejam, ajuda-te e os céus te ajudarão. Vocês duvidam disso? Não, nós temos que fazer o nosso movimento. É esse aplicativo aqui, você pega no seu celular, bota lá, União Rádio Web, aí pode descer. E vocês, daqui, quando eu voltar aqui de novo, vocês podem até me xingar. Dizer assim, ô, cabeça branca, cotonete, você me indicou um aplicativo que é uma porcaria. Tá? Pode reclamar. E eu devolvo tudo que vocês gastarem com essa, baixar esse aplicativo. Tá bom? Que Jesus... Ai, não, eu ia esquecendo. Esse livro eu coloquei aqui. Eu adquiri um domínio, vademecumspirita.com.br, que se você acrescentar tutorial, ele vai te ensinar a navegar no site inteiro. Que tem tudo que tem aqui e mais artigos que eu extraí e coloquei ali. É uma delícia. Você vai ficar sabendo de tudo sobre o Espiritismo. Que Jesus nos abençoe e, mais uma vez, obrigado à direção dessa casa pelo convite que me foi formulado. Obrigado. Graças a Deus. Obrigado. Obrigado, Luiz, aí pela palestra, né, pela palavra do dia. E a gente pode ver, né, que pela prece a gente consegue tudo. E muitas vezes a gente acha que uma prece precisa ser algo grandioso. E não é assim, né? A gente tem que fazer com o coração. O nosso Pai maior sempre sabe do que a gente precisa, do que é necessário para a vida da gente. Então, não se prendam a palavras bonitas, né? Basta a gente pedir com o nosso coração que Deus vai nos atender. Então, vamos nos despedindo no dia de hoje, que essas palavras possam entrar nas nossas mentes e que sirvam, né, de aprendizado, que a gente possa executar no nosso dia a dia, nos momentos difíceis, e também para não deixar a gente esquecer de agradecer
pedir é muito fácil, agradecer a gente é mais complicado. A gente acha que é obrigação, mas não é. Temos que agradecer o que o nosso Pai Maior nos proporciona. Que a gente tenha uma semana boa, que a gente consiga evoluir na nossa caminhada e que todos estejam muito abençoados com o nosso Deus. Muito obrigado, boa semana a todos, que assim seja.